panorama socioeconômico de Viamão, dados e perspectivas. Iniciando essa apresentação, nós vamos dar uma olhadinha num breve panorama feito com alguns dados secundários de fontes oficiais que representam um pouco da situação socioeconômica de Viamão. A gente começa olhando o número absoluto de habitantes no município, de acordo com algumas estimativas do Departamento de Economia e Estatística do Rio Grande do Sul, para o ano de 2019, distribuído por faixas etárias, por gênero e por características. A gente observa a pirâmide etária de Viamão, mostrando que a maior concentração de pessoas está na faixa entre 15 e 24 anos, né? Mas com uma tendência que a gente já verificava de anos anteriores de envelhecimento da população, especialmente da população feminina. E quanto à distribuição da população entre zona urbana e zona rural, a gente tem para 2019 93,9% da população na região urbana e 6,1% na região rural. Lembrando que a população estimada pela FEE para 2019 é 255.224 pessoas. Avançando, a gente pode dar uma observada nas condições de atividade e na razão de dependência da população, dados de 2018. A gente observa que 69% da população de Viamão é potencialmente ativa, ou seja, tem idade entre 15 e 64 anos e pode potencialmente produzir. Já 31% é a população dependente, são os menores de 15 ou aqueles com 65 anos ou mais de idade. Observando uma razão entre a dependência, né? Aqueles que dependem em função daqueles que são potencialmente ativos, a gente vê que em 2018 a população dependente equivalia a 44,9% da população ativa. Olhando para os domicílios urbanos, a gente consegue perceber que eles, divididos por classes de rendimentos, têm uma variação muito pequena entre 2018 e 2019. A gente observa que as classes A e B1 são aquelas que menos têm concentração de domicílios, né? E ali a gente tem o parâmetro de renda média mensal para o domicílio. Na classe A, R$ 23.345, na classe B1, R$ 10.386. Esse é o parâmetro de renda para 2019. A gente vê que esses dois segmentos populacionais perfazem 1,4% e 3,8% para esse ano de 2019. Já a classe B2 representa uma fatia maior da população de Viamão. Em 2019 foram 18,7% das pessoas. E a grande concentração de pessoas em Viamão está na classe C, C1, C2, né? Em que as variações de renda per capita por domicílio estão entre R$ 2.965 e R$ 1.691. Aqui a gente tem na classe C1 26,8% da população e na classe C2 28,4%. E ainda, juntando as classes D e E, a gente tem uma fatia bem expressiva também. Em 2019 foi 20,9% da população com renda média domiciliar mensal de R$ 708. Olhando para o potencial de consumo urbano a partir dessas classes de rendimento, em 2019, a gente localiza que o maior potencial está entre as classes C1, né, primeiramente, e depois P2. Ou seja, a gente tem uma capacidade anual de consumo da população das classes C1 e B2 em Viamão, que é bem expressiva em relação às outras fatias populacionais. A distribuição da população de acordo com o tipo de esgotamento sanitário a que tem acesso nas suas residências aparece aqui nesse próximo gráfico. A gente vê que fossa séptica é o tipo de serviço presente para 38,3% da população e a rede geral de esgoto ou esgoto pluvial está em 37,9% dos domicílios.
o restante, como fossa rudimentar e vala, né, abrangem respectivamente 13,2% e 8,5% dos domicílios no município. Olhando para o cadastro único, para os programas sociais do governo federal, né, do Ministério do Desenvolvimento, a gente percebe a quantidade de famílias e pessoas inscritas nesse cadastro em 2018. A gente vê aqui que pessoas com renda per capita familiar até R$ 85,00 por mês são 32.889, o que significa 11.314 famílias, né? Com renda entre R$ 85 e R$ 170, a gente tem 9.751 pessoas em 2.955 famílias. E com renda per capita familiar até meio salário mínimo, né, de R$ 170 até meio salário mínimo, a gente tem 13.577 pessoas em 4.571 famílias, né? Aí a gente vê que o total de pessoas, né, nas famílias, 64.462 pessoas, equivale a 23.908 famílias. Dá um pouquinha coisa, próximo de 3 pessoas por família, o que desmistifica um pouco a ideia de que a pobreza é um locus de geração de filhos, né? Já não é mais assim. Olhando agora para o panorama econômico, a gente pode dar uma olhada no número de estabelecimentos pelo porte de acordo com o faturamento. E aqui a gente tem 3 anos para olhar, 2017, 2019 e 2020. A gente vê que o maior percentual que se tem em Viamão disparado é o de MEIs, né, de microempreendedores individuais. E é um número que cresce nesses 3 anos, né? Ele chega em 2020, e essa é uma estimativa feita só até maio de 2020, né, com um valor, né, de, pro ano, né, 64,5% dos estabelecimentos, né, dos CNPJs aqui correspondem a MEIs. Depois a gente tem microempresas com 30,6% dos estabelecimentos de 2020 e 1,9% para empresas de pequeno porte, 3% para os demais tipos de estabelecimentos. O produto interno bruto e o produto interno bruto per capita no intervalo de 1999 até 2017 em milhões, ele apresenta um crescimento bem significativo, né? O que a gente pode confrontar com os dados de renda dos domicílios em Viamão? Então a gente vê que a cidade tem um potencial de geração de riqueza bastante grande, mas uma desigualdade social exponencialmente maior. Agora, olhando um pouquinho para o cenário rural, aqui a gente tem uma composição de áreas de estabelecimento, comparando os 2 anos do censo agropecuário do IBGE, né, dos 2 últimos, 2006 e 2017. A gente vê que a maior parte das terras dos estabelecimentos, né, de área de estabelecimentos rurais em Viamão é destinada para pastagens e, em seguida, para lavoura, né? E aí a gente tem matas e florestas, né, ocupando um patamar estável relativamente, e os sistemas agroflorestais com uma pequena amostra de crescimento. Ainda com relação ao rural, aqui a gente vê a quantidade de hectares plantados e o rendimento médio por hectare das 5 principais culturas do município. A gente pode observar que disparado a maior cultura é a de arroz, né? Chega a ser 95% da quantidade de hectares rurais designados para a lavoura de arroz.
E a gente tem aqui um rendimento médio por hectare de R$ 4.177. Mas o rendimento mais expressivo por hectare é o da mandioca, né, que é R$ 4.456 por hectare. E aí a gente ainda tem a soja, o milho e a batata doce aparecendo como as cinco principais culturas de acordo com o censo agropecuário. Muito obrigada, fico à disposição agora para o diálogo, para perguntas e para um bate-papo proveitoso. Olá, meu nome é José Renato Barcelos, eu sou advogado, especialista em direito ambiental nacional e internacional e também mestre em direito público. Eu atuo já há algum tempo com o movimento de combate ao lixão, ou para alguns, o aterro sanitário de Viamão. Esse movimento foi um movimento que surgiu de forma muito densa, muito articulada e vem conquistando a cada dia vitórias importantes no combate a esse empreendimento que, se tivesse sucesso, causaria um impacto ambiental, ecológico e também socioambiental, mais especificamente de proporções avassaladoras. É importante que se diga que nós constituímos, no âmbito do movimento Não ao Lixão, um grupo técnico científico composto por geólogos, biólogos, juristas, engenheiros ambientais, que tem contribuído de forma muito importante para combater esse empreendimento que pretende se instalar no, no, na região do Cantagalo, lá em Viamão, e que tem mostrado à sociedade civil o quão importante é a gente conhecer o nosso meio ambiente para sobre ele também agir e principalmente resguardá-lo e protegê-lo. A área que foi que teria sido escolhida por esse empreendimento, que já conta inclusive com uma certidão locacional autorizada pela Prefeitura de Viamão, um ato absolutamente sem fundamento jurídico e também técnico-científico, reconheceu aquela área onde o empreendimento pretende se instalar como área possível de receber este aterro sanitário. Ocorre que, do ponto de vista científico, a área é absolutamente sensível, do ponto de vista geológico, do ponto de vista biológico, do ponto de vista da engenharia ambiental, há elementos científicos muito fortes, suficientes para inviabilizar esse empreendimento. Há um movimento muito forte de placas tectônicas ali que sugerem um fenômeno chamado, geologicamente bem recente, mas chamado de neotectonia, ou seja, que cria possibilidades concretas que aquela área sofra abalos sísmicos, inclusive, ou seja, absolutamente instável do ponto de vista geológico para que se instale um empreendimento desta natureza ali. Os lençóis freáticos são muito superficiais, são facilmente contamináveis por qualquer tipo de resíduo que possa exalar daquele empreendimento, o famoso chorume, né, que se conhece. Ou seja, nem que se utilize o melhor estado de arte da tecnologia atual para trabalhar com aterro sanitário ou com empreendimentos deste gênero, se consegue sequer proteger, quanto mais eliminar o risco de contaminação. Se houver uma contaminação naquela área do Cantagalo, obviamente vai contaminar também as nascentes do Gravataí. As áreas de conservação, as unidades de conservação que se localizam no entorno, no que nós chamamos de zonas de amortecimento daquela região onde o empreendimento pretenderia se instalar. A unidade de conservação do Lami, que faz divisa com esse empreendimento por um arroio, pelo arroio Chico Barcelos, absolutamente vulnerável também do ponto de vista biológico, se isso realmente se consolidasse. E a APA do Banhado Grande e do Banhado dos Pachecos também, o refúgio da Vila Silvestre do Banhado dos Pachecos, também se encontram na zona de projeção e de alcance desse empreendimento, se ali ocorrer contaminação. E é praticamente certo, né, do ponto de vista científico, que isso aconteceria, por melhor que seja a tecnologia que seja utilizada. Então, em direito ambiental, nós tratamos isso como, a partir
do princípio reconhecido mundialmente como importante e um dos princípios fundamentais de toda a lógica do direito ambiental, a estrutura do direito ambiental e ecológico, que é o princípio da prevenção e também o princípio da precaução. Esses dois princípios fazem com que, não havendo certeza científica de qualquer empreendimento que cause significativo impacto ambiental em se instalando em algum local, possa ter garantia de que não haverá, ou seja, de que os impactos não serão gerados. Quando não há certeza científica, deve-se adotar a precaução para exatamente correr depois atrás do prejuízo, tentando superar ou repor aquilo que a natureza já perdeu há muito tempo. O princípio da prevenção também é um princípio aplicável ali. Deve-se prevenir para ao invés de remediar, né? Ou seja, havendo certeza científica, como é o nosso caso, nós temos absoluta certeza de que, em se instalando essa unidade de produção ali, vai haver contaminação, porque a área não é própria para isso. É uma área muito sensível e absolutamente instável também. O princípio da prevenção impõe que esta área, havendo um risco já iminente, que já não é mais risco, já seria um perigo de ocorrer uma catástrofe ambiental, impede que esse empreendimento também se instale ali. E outros princípios de direito ambiental são muito aplicáveis ao caso, como o poluidor pagador, né? E também os princípios que estabelecem a responsabilização por danos ambientais e até por crime ambiental, né? Analisando a legislação ambiental do ponto de vista do crime, dos crimes ambientais, das infrações ambientais administrativas e também penais e civis, o empreendimento se encaixa em todas elas. É uma coisa absolutamente impactante. E não há o menor fundamento sequer científico, quanto menos moral e ético e socioambiental, para que isso se concretize. A partir daí, e a partir da importância que assumiu a luta que o movimento Não ao Lixão empreendeu e das vitórias que obteve e da interlocução que se estabeleceu com a sociedade civil para que ela se esclarecesse, né? A sociedade de Viamão, mas também a comunidade de Porto Alegre já está se apropriando disso de uma forma importante, é que nasceu a necessidade de criar um canal importante com a ciência, e por isso que a iniciativa do Atlas Ambiental, que está sendo agora já projetado para Viamão com o professor Waldo Menegá e sua equipe, estabelecendo um trabalho que já teve um sucesso estrondoso aqui em Porto Alegre, abriu para a cidade o conhecimento das áreas naturais, da riqueza que a cidade de Porto Alegre tem, biodiversa, e que, portanto, é preciso que se conheça para preservar. Esse é o lema principal do Atlas. E que agora se projeta para a cidade de Viamão como uma associação quase que indissociável entre o conhecimento científico, que protege a natureza, e também, no caso, cria uma interlocução e uma consciência social no sentido da preservação. Então, o movimento Não ao Lixão e a iniciativa do Atlas são duas forças que se complementam, se completam, né, e nos esclarecem como é importante se valorizar a ciência e escutar o que os nossos técnicos têm a dizer e que a sociedade precisa conhecer, para preservar e para se apropriar, né, como sujeito da sua história, da biodiversidade que tem. Uma biodiversidade extraordinária, o município de Vamão, um município com potencial incrível para a agroecologia, para uma série de questões ligadas à terra, que valoriza as suas comunidades indígenas também, que é uma força importante que tem ali. E cabe a nós todos juntos nos cruzarmos, né, nos empenharmos numa cruzada pela defesa dessa riqueza tão importante. Então, viva o Atlas Ambiental e viva ao movimento Não ao Lixão, duas forças importantes que nós temos que preservar e dar impulso para que se solidifiquem ainda mais. Um grande abraço a todos. Meus amigos idealizadores, criadores, parceiros do Atlas Socioambiental. Sou Rubens Schultz, produtor rural, tenho a minha propriedade aí nessa estrada que liga Viamão a Itapuã. No final de 2018,
Fiquei sabendo pelo proprietário da fazenda Monte Verde, seu Arlindo Bianchini, que havia negociado a sua área de 174 hectares para fazerem ali um lixão. Me disse que foi proposto pelo ex-prefeito Valdir Bonato, infelizmente novamente eleito. Esta fazenda fica ao lado do meu sítio. Comprei minha propriedade há 45 anos atrás, no mês de julho de 1975. Em dezembro do mesmo ano, fiquei sem água. Faltou água em tudo. Tinha dois pequenos açudezinhos, um poço de superfície, secou tudo. E eu já tinha começado uma criação de peixe, uma criação de gado, tive que perder os peixes, tive que transferir vender o gado. Aí fui procurar o seu Reinaldo Norma, dono desta propriedade, dos 174 hectares na época, meu vizinho. Expliquei a ele a situação e perguntei a ele: "Senhor Reinaldo, o que fazer?" E ele me disse: "Magrinho, meu apelido, nome do meu sítio, sou rico em água. A nossa propriedade tem muita água. O que tu precisa aprender é procurar água na tua propriedade. Vou te mostrar o que eu fiz na minha." E foi me mostrar as oito vertentes que estão dentro desta propriedade. Destas oito vertentes, ele fez várias captações, tanques de retenção de água, vários açudes, e fornecia água já naquela época para toda aquela comunidade do Cantagalo, que tinha outro nome, toda aquela região ali. Nesta época, o pessoal tinha dificuldade com água, buscava água lá, inclusive encanada. E aí ele me explicou. Me mostrou e me disse: "Olha, destas oito vertentes, três delas corre para o lado do Lami e vão formar o arroio Chico Barcelos. E cinco delas correm para o lado norte, para a bacia, que vão formar o arroio Alexandrino, que vai desaguar lá no Gravataí." Bueno, meus amigos, então é em cima desta área que eles querem fazer um aterro sanitário. Ora, depois vim descobrir que por baixo disto tudo nós temos um ouro. Nós temos a melhor reserva de água potável, limpa, da região. É uma lagoa a boa profundidade e uma grande quantidade de água. Este é o motivo pelo qual a Ambev veio se instalar em Viamão. Deixou de puxar água do Rio Guaíba para utilizar esta beleza de Viamão. São 12 poços de sucção de água de alta profundidade e alta capacidade, produzindo cerveja para o mundo inteiro. Meus amigos, não podemos deixar com que esta turma de interesseiros financeiros estraguem a nossa água. Toda a água da região, produtores orgânicos, vão correr todo mundo e vão passar a produzir ratos, como estão produzindo, urubus, gás, muito gás metano e lixo, só, mais nada. Um abraço, meus amigos, me ajudem a combater isso aí.